dê um beijo nela e já vem pra passear. A gente forma um shopping pra poder a gente lanchar. Come os bichos estranhos. Até que tava gostoso, mas eu prefiro ouvir. Eu quero ouvir você. Chupetão Caxias. Eita festa, olha vai. Vai japonês, dá break. Esse tá shopping sempre é muito legalzinho pra levar a namorada e tá escolhezinho. Quando eu estou no trabalho, eu vejo a hora de descer dos Anjani pra pegar um cinema. Deixo a cineca também o Van Jane. Foi! Quanta alegria, a minha felicidade é um prazer. Yeah.